ser cientista. Só que é propaganda, publicidade. O importante é ser linda. Linda, linda onde? Cadê meu líquido? Era pra ficar toda esticada. Eu tô inchada, cadê meu líquido? E aí, meninas? Tudo bem? Vou dirigir vocês. Já chegou no celular, assim que ele estiver pronto, a gente começa. Bem-vindas. Sou eu. Oi. Oi. Nem? Agora já era. Seja o Deus quiser. Leonora, respira, que essa é a chance da sua vida. Eu acho que o Thiago Lacerda vai ser seu. Bom, e aí são 3 vezes por semana e a gente vai pagar sua condução e assinar sua carteira, claro. Tá, mas eu gosto de avisar que eu não limpo vidro, não limpo prata e eu não sei cozinhar. Tá bom, então eu vou anotar seu telefone, tá? Pode ser? Eu te ligo qualquer coisa? Pode? Eu te levo na porta. Tá bom. Tchau, amor. Tchau. Cris, melhor sair pela porta e por ver se pode ser uma pessoa surpresa.